O presidente Lula assinou hoje a medida provisória do novo Bolsa Família. Mais detalhes com o repórter Afonso Marangoni, em Brasília. Boa noite, Afonso. Boa noite, Laerte. Boa noite a todos. O evento que oficializou a assinatura dessa MP foi aqui no Palácio do Planalto. E agora, portanto, o novo Bolsa Família será de R$ 600,00. Como já tinha anunciado o governo. Além disso, cumprindo promessa de campanha, haverá um adicional de R$ 150,00 para cada criança de até 6 anos. Além disso, tem uma outra novidade, aí seria um auxílio de R$ 50,00 para, no caso de crianças de 7 anos para frente, até adolescentes com menos de 18 anos. Portanto, essas medidas anunciadas aqui sobre o novo Bolsa Família. Inclusão de 700 mil novas famílias, segundo o ministro do Desenvolvimento Social, Wellington Dias. E tem mais um detalhe, que é sobre a questão da fiscalização do Bolsa Família. O presidente da República diz que é importante que todos fiscalizem para que o programa funcione bem. Vamos acompanhar o que ele disse. Se tiver alguém que não mereça, esse alguém não vai receber. O programa é só para as pessoas que estão em condições de pobreza. E nós não queremos intermediário. Nós não queremos presidente da República de intermediário. Nós não queremos prefeito de intermediário. Nós não queremos vereador de intermediário. Somente quem tem que saber, quem vai receber são vocês. E a Caixa Econômica Federal que vai pagar esse benefício para vocês. O compromisso que vocês têm é de ajudar a gente a fiscalizar esse programa para que ele possa dar certo. Pois é, ainda sobre o Bolsa Família, tem R$ 50,00 a mais também para gestantes e voltou àquelas condicionantes que existiam anteriormente e depois não existiam mais no Auxílio Brasil. É o caso, por exemplo, da frequência escolar que vai ser exigida, o pré-natal realizado pelas mães, também a atualização da carteira de vacinação, portanto, essas atualizações. Bom, nesse evento aqui no Palácio do Planalto, o presidente da República também falou sobre o cenário econômico, depois da divulgação dos resultados de crescimento da economia pelo IBGE, e disse que a economia não cresceu nada e que é importante, então, retomar o crescimento econômico. Vamos ver. Tem que vir uma política de crescimento econômico, de geração de empregos e de transferência de renda através do salário, que é o que importa para o trabalhador. Eu não sei se vocês perceberam, hoje foi publicado os dados do último trimestre do ano, sabe? A economia brasileira não cresceu a nada, nada o ano passado. Então, o desafio que nós temos agora, companheiros, é fazer a economia voltar a crescer. E nós temos que fazer investimento. Primeiro, não permitir que nenhuma obra continue paralisada neste país. Todas as obras que estão em andamento, nós temos que fazê-las voltar a funcionar.